Tá aí de Mogi, tô de vermelho, Nixon Silvério. Mogi. Vitor Manuel no Pane Azul. Dirigido para Denil Santana, tá aí o Vitor Manuel. E o Nixon Silvério. Estamos aí na Forja de Campeões, na 9ª rodada, no Babi Barione, em São Paulo, no ano de 2011, hein? Tá aí tudo pronto para começar a luta. Valmir Rega é o árbitro. Forja de Campeões 2011. No corner vermelho, tá aí Nixon Silvério de Mogi das Cruzes. No corner azul de São Vicente, Vitor Manuel. Vamos observar que esse combate promete bastante. Vamos observar que esse combate promete bastante. Primeiro round, hein? Yeah.
Boa luta, boa. Terceiro e último round do torneio Forja de Campeões do ano de 2011 no ginásio Babi Barione em São Paulo. Está em todo de vermelho o Nixon Silveira enfrentando o Vitor Manuel, todo de azul. Unânime, hein? Nixon Silveiro, vencedor da luta.